7h51 minutos, vem aí eleições no Corinthians. Bicho tá pegando, hein? Bicho tá pegando. Eleição no Corinthians é uma coisa sempre muito. Não, acho que esse ano é pior. Estão ameaçando de morte o Augusto Melo. Todos os dias chega uma ameaça de morte através das redes sociais. Ele já fez vários B.O.s. Conversei com o Augusto recentemente. É uma vergonha o que tá acontecendo. Uma vergonha. Aí eu falei com algumas pessoas da situação que me passaram o seguinte: tem nada, isso é caso pensado. Aí eu falei: não tem não, o B.O. é mentira, né? O B.O. é mentira. Então o Augusto tá mentindo pra polícia, pra justiça, é isso, né? Vamos ver. Vamos ver, porque teremos muitos desdobramentos. Já aqui já está Pedro Ramiro, nosso Pedro Ken Ramiro. Que faz, hein? Que é o setorista do Corinthians para participar da entrevista conosco, porque ele é um grande e velho conhecido do torcedor corintiano e de quem é do mundo do futebol também. Afinal de contas, já foi dirigente no Corinthians, é conselheiro do Esporte Clube Corinthians Paulista e está sempre envolvido nas eleições presidenciais. Romeu Tuma Júnior, como vai, Tuminha? Boa noite. Boa noite, prazer estar com vocês. Infelizmente, por um motivo não muito agradável, mas é sempre um prazer e uma honra estar com vocês. Muito bem, ó, Tuminha, estou aqui eu, Ricardo Capriotti, Alexandre Pretzel, João Paulo Capelanes, Pedro Ramiro e Bruno Migliosi. É o nosso time aqui para bater um passo. Sabatina, né? Que faz. Mas é que ele podemos tem. Podemos levar o Tuminha na pizzaria nas próximas oportunidades. Quando né? ele quiser. Sim, certamente. Meu. Tuminha, tá tudo bem, né? Quase tudo bem, né? Quase. A primeira pergunta, assim, logo de cara, fácil. Você vai apoiar quem nessa eleição do Corinthians? Ah, eu sou independente. Eu não tenho ninguém para apoiar, pelo menos por enquanto. Eu acho que a gente tem que ter integridade e, como conselheiro, eu acho que o interesse maior é da instituição Corinthians, dos associados do clube, dos simpatizantes, dos torcedores. E, acima de tudo, a instituição Corinthians. Eu acho que preservar a integridade do Corinthians é o que a gente tem como obrigação primeira, especialmente quem é conselheiro do clube. Eu acho que o nosso papel é esse. Eu, como fui presidente da última comissão eleitoral, e graças a Deus conseguimos fazer um trabalho bastante importante no sentido de tirar o clube das páginas policiais, que é anterior. A eleição anterior nós tivemos muitos problemas, com agressão a um candidato que ganhou as eleições logo em seguida da apuração. Tivemos problema detectado pela justiça de que houve fraude nas eleições. O nosso papel maior era efetivamente ter uma eleição limpa, íntegra, sem qualquer tipo de problema, onde a vontade da Assembleia Geral, ou seja, dos associados e associadas aptos a votarem, fosse preservada nas urnas. Eu acho que a gente conseguiu isso. Graças a Deus tivemos um processo eleitoral totalmente incontestável e as eleições transcorreram dentro do possível, normalmente, apesar de que na época ainda tínhamos aquela pandemia, a situação grave da pandemia, mas a eleição não foi contestada. Então, assim, é o sinal de uma democracia e é isso que a gente tem que preservar. E a gente conseguiu. É isso que importa. O Romeu Tuma Júnior, prazer em ouvi-lo. É o Prédio, sempre um prazer conversar contigo. A minha pergunta ela é muito direta. Você não será presidente da comissão eleitoral porque você entende que a eleição não será limpa? A eleição não será limpa? Não vai privilegiar a lisura na hora da eleição para definir um novo presidente do Corinthians? Você não quer ser presidente da comissão eleitoral por causa disso ou não? Boa noite, Prédio. Prazer falar com você. É recíproco o respeito que a gente nutre. Na verdade, é o seguinte, são duas coisas distintas. Eu fui convidado para integrar a comissão eleitoral pelo presidente do conselho e, ao me convidar, ele disse que estava enfrentando uma grande resistência, porque não gostariam que eu fizesse parte da comissão. Eu até questionei, por quê? A gente fez um trabalho sério, íntegro, na última eleição, uma comissão coesa. Todas as decisões, sem exceção, todas as decisões foram por unanimidade, não precisou ter nenhum tipo de votação, elas foram todas por consenso. Eu acho que é a forma como as coisas devem ser dirigidas numa comissão eleitoral, que não tem que ter nenhum protagonismo. O protagonismo deve ser dos candidatos, não só a presidente do clube, mas também o conselho, que é muito importante. São várias chapas, vários associados que têm interesse
tenho vontade de ser conselheiro, de representar a vontade dos associados para reivindicar as coisas perante a administração do clube. E nessa questão, quando eu fui convidado e ele me falou isso, eu falei, estranho, mas enfim, é vontade. É uma função difícil, é uma missão ingrata, você não tem sossego durante um grande período, a família fica completamente em segundo plano, os afazeres profissionais da gente também ficam quase que em segundo plano, e não é fácil lidar, porque você tem que ter muita cintura, tem que ter um diálogo fluente com todo mundo. Para vocês terem uma ideia, desculpa até um pouco me alongar, mas assim, as pessoas reclamam, você estabelece algumas regras, sempre conversando com os candidatos, as chapas, e aí eu te falo que nós tivemos, se salvo engano, 25 chapas candidatas, ou 20 com 25 integrantes cada uma, candidatos ao conselho, são 200 vagas, mais 50 de suplentes, além dos candidatos a presidente, que são chapas com 3 membros, um candidato a presidente, 2 vice. Naquela eleição nós tivemos 3, então eram 9. E você aí estabelece, mas não pode botar cartaz em qualquer lugar. Aí as pessoas pegam cartaz em árvore, associado reclama, que é crime ambiental. As pessoas põem cartaz em qualquer lugar, associado não consegue transitar no clube. Então você estipula, vamos fazer o seguinte, vamos botar cavalete. Cada chapa põe no máximo 2 em todo o território do clube. Aí o camarada vem e reclama, olha, você falou que eram 2 cavaletes. A medida máxima seria 70/40. Aí o cara vai lá, mede lá o pezinho da cavalete naquela chapa, tem 12 centímetros, o meu tem 10. Então a dele está com 80 centímetros. Então, assim, é isso o dia inteiro. Então, você tem que dialogar, tem que ter bom senso, chamar as pessoas, conversar, enfim. Então, é uma missão que não é fácil. E o presidente falou que, mesmo com a pressão que ele estava sofrendo, que eu não entendia, ele pegou para a resposta da comissão, tá? Falou que seria bom a gente fazer o mesmo trabalho. E que se desse para mim ser presidente seria ideal, porque é importante para o clube, enfim, tudo bem. Eu aceitei e integrei a comissão. Obviamente, a comissão formada, ela tem que escolher um presidente. E o estatuto fala que haja consenso. A comissão foi instaurada, vamos dizer assim, foi escolhida no dia 1º de junho. O prazo para ela ser escolhida são 6 meses antes da eleição. Ela deveria ter sido escolhida até o fim de maio, mas houve um atraso, não compete a mim discutir, é um ato do presidente do conselho, ela foi efetivamente escolhida. Começou a passar o tempo e não havia nenhum tipo de reunião. Eu tentei fazer reunião e não conseguia fazer reunião. Obviamente, eu ia me candidatar a presidente da comissão, porque já tem experiência, já tem tudo pronto que eu fiz na eleição passada. Ia ouvir os meus pares na comissão para a gente tentar elaborar o regimento eleitoral, que é muito importante, são as regras para a eleição, e começar a soltar avisos que são importantes. Por exemplo, um ano antes da eleição não pode ter anistia. Anistia é você perdoar a dívida de associado. E se você cobrar a dívida pela metade, você está dando uma anistia parcial, também é proibido. Você tem que checar a lista dos associados, que já são sócios, aqueles que estão afastados e não estão pagando, qual é o prazo que ele tem para pôr a matrícula, para pôr as suas finanças em dia, se tem os prazos estatutários, até que dia ele pode botar as contribuições estatutárias em dia. O estatuto fala que sem deixar de pagar 3 meses, tem que ser excluído do quadro de sócios. Quem tiver licença tem que ter autorização para voltar, enfim, tem uma série de questões que são importantes. O tempo foi passando e na nomeação da comissão, o presidente do conselho deu 60 dias para estabelecer o regimento eleitoral, até para as chapas dos candidatos que queiram concorrer ao pleito pudessem ter noção do que teriam que preparar. Muito bem, passaram 10 dias, 15 dias, nada, não conseguimos reunir, havia uma dificuldade e começaram a correr alguns cochichos, enfim, algumas informações que aparentemente poderiam ser informações sem nenhum tipo de fundamento. Quando foi no dia 15 de junho, já corrido os 15 dias da comissão, eu falei para o presidente do conselho, presidente, eu tenho grande dificuldade de fazer reunião, eu falei para o presidente da comissão, secretário da comissão, enfim, começar a saudar oficialmente. Inclusive, eu não tenho uma lista dos associados do clube e nem de quem está em dia hoje, nesse momento, para a gente poder conferindo semanalmente, para ver se não tinha nenhum tipo de facilitação para colocar pessoas em dia que não pudessem
se estivesse burlando o estatuto, colocando as pessoas no dia que pediam mais do que estavam pagando, se estava tendo anistia parcial, e começamos a ter informação que algumas pessoas que tivessem algum tipo de relação com eventuais candidatos da situação, estariam pagando metade do que ia pagar para botar o título em dia. Ou seja, hoje, associado, que tem título familiar, se ele estiver sem pagar a mensalidade há mais de 6 meses, ele tem que pagar R$2.000. E se ele quiser, e se ele for individual, R$1.500. A informação é que a gente está pagando 700. E aí nós precisamos pegar essa vista para conferir as coisas, acompanhar também o financeiro, se esses valores estão entrando. Muito bem. E o presidente falou, tem que pegar a lista, então. Mas a gente, a comissão está lá, mas não tem presidente, a gente está tendo dificuldade. Então, você não quer pedir presidente a lista na secretaria? Eu falei, não, pode pedir. Aí fui e pedi, como sempre fiz, na eleição de 2020. A secretária da secretaria, quando eu liguei para ela e solicitei, ela falou, oh, que bom, você está na comissão eleitoral, tomara que a gente tenha o mesmo tipo de trabalho da outra vez, que isso é tranquilo e tal. Eu falei, então eu queria as listas de três formas. Aí pedi da forma que eu sei controlar e que a gente possa impedir que tenha qualquer burla de associado votar no lugar de algum eventual associado que já faleceu, em que as pessoas bulem a lista e tenham uma eleição íntegra. Eu liguei para ela de manhã, solicitei, falei, quer que eu mande e-mail? Não precisa. Eu mando para o senhor pelo e-mail. E aí, uma das listas que eu pedi, eu falei, essa lista é mais complicada, eu mando as duas até o senhor daqui a pouco, e a essa outra, que o senhor quer mais detalhada, eu mando até amanhã. Tudo bem? Para nenhum problema. Muito bem. Vocês estão ouvindo? Meu telefone já está lá nos problemas. Estamos aqui, estamos ouvindo. Agora, é uma bagunça, hein? Desculpa, viu? A credibilidade que o Corinthians tenta resgatar e falha em resgatar já foi para o ralo com essa eleição, né? Jeito que está. Eu tenho um problema que no estatuto prevê um recadastramento de sócios. Eu já cobrei 3 vezes no conselho para que seja feito o recadastramento. Nós estamos há 3 mandatos e esse recadastramento não é feito. Mas os que estão inadimplentes há muito tempo? Tudo converge para o mesmo problema. Muito bem. Elas foram mandadas para trás. Eu tinha uma reunião às 16h30, que era virtual, um caso jurídico que eu trato no meu escritório, e eu fiquei com medo dessa reunião se estender, ela saiu, o e-mail não tinha chegado. Aí eu liguei para ela, falei, você tem que mandar de manhã, não mandei até agora, falei, desculpa. É que eu falei com o diretor administrativo, que no caso se compete é o Cagiano, e ele falou para não mandar enquanto ele não autorizasse. Então eu mandei por escrito o seu pedido e estou aguardando ele responder. Eu falei, mas só um pouquinho. Eu falei em nome do presidente do conselho, eu sou da comissão eleitoral. O diretor administrativo não tem poder para impedir você me dar informação. Aliás, você está acostumado com isso. Você já estava aí na última eleição. Ele está acostumado com isso, que ele já estava aí na última eleição e sabe que não é nenhuma novidade a pedir isso. E repito, eu estou em nome do presidente do conselho. Sem dúvida. Não tem por que negar isso. Até eu sei, mas eu tenho que obedecer a ordem dele e está fazendo tudo bem. Ô, senhor Turma, eu queria fazer o Capelanes agora. Primeiro, um prazer falar com o senhor mais uma vez. Obrigado por nos atender aqui na Rádio Bandeirantes. Ô, senhor Turma, eu tenho um questionamento que é um debate eterno, né? Muita gente acaba criticando o presidente do clube, por exemplo, foi o Duílio, na última eleição foi o Andrés, antes foi fulano. Isso passa pelo Conselho Deliberativo, você permitir que o sócio torcedor tenha direito a voto. Não é uma vergonha para o Corinthians você ter uma das maiores torcidas do Brasil e uma quantidade quase que insignificante das pessoas que têm o direito a voto dentro do clube? Quer dizer, quem pode votar na eleição do Corinthians é só o sócio do clube. Queria que o senhor, por gentileza, atualizasse para nós. Quantos sócios o Corinthians tem? E a gente pode mais ou menos colocar que não passa de 3.600, 4.000 pessoas no máximo das pessoas que têm realmente aquela vontade de ir no dia da eleição e votar, né, seu Turma? Perfeito. Eu vou te atualizar sobre isso. Bom, enfim, só para encerrar aquele assunto, é o seguinte. A coisa ficou degringolada, nós não recebemos a lista. Isso passou 60, quase 50 dias. E até hoje nós não tivemos acesso à lista nenhuma. Não houve reunião para eleger o presidente. Isso aconteceu na última semana. Depois eu concluo para poder responder a sua pergunta, porque é muito importante.
nós estamos há 6 anos sem fazer uma reforma estatutária, exceto uma que foi feita no final de 2021, para alterar 4 artigos do estatuto que ajudaria o clube a se beneficiar de uma legislação municipal, que é a questão de IPTU. Entretanto, uma das reformas estatutárias foi na gestão do presidente do conselho, que era o Antônio Goulart. A comissão foi formada, nós fizemos a reforma, ela não foi votada no conselho por conta da pandemia. Quando ela ia para o conselho votar, veio a pandemia, fechou tudo, nós não tivemos tempo de votar, e aí teve as eleições naquele ano. Muito bem. Quando entrou o atual presidente, Alexandre Uribe, ele formou uma comissão de reforma estatutária. Nós fizemos aquela proposta que já estava pronta e mandamos como proposta para a atual comissão, para a comissão que foi formada. E vários associados, através das chapas do conselho, que você precisava ter 25 conselheiros indicando as propostas. Todas essas propostas que você está falando foram apresentadas nessa comissão, inclusive do sócio. Dos seus torcedores, do fiel torcedor votar. Elas foram. A comissão fez lá um trabalho, mas enfim, não concluiu seu trabalho, ficou uma disputa interna muito grande. Eu tive informações que o presidente dessa comissão é o André Luiz, que hoje eventualmente é o candidato da situação a presidente. Eles acabaram não viabilizando essa votação. Demorou muito tempo para concluir. Nos movimentamos, porque achava assim, passar 2 gestões do Conselho e não ter uma alteração estatutária, e assim, com a modernidade que nós fizemos atualizar sempre tudo, era uma coisa assim, inexplicável. Aí nós começamos com ele no Conselho, apresentamos 120 assinaturas pedindo para agilizar e levar todas as propostas para o Conselho votar, porque a comissão não tinha poder de veto. Então, assim, ela tinha que apresentar alguma coisa, só ela não apresentava. A gente ia apresentar todas as propostas que foram feitas no prazo regimental e o Conselho deliberava. Se tivesse assunto polêmico, separava aquilo que não era polêmico, aprovado e votado em separado os artigos polêmicos. Olha, fiel torcedor, tem gente que é a favor, tem gente que é contra e tem gente que acha que tem que ser de tal forma. Levava essas propostas, o Conselho decidia. Depois, a Assembleia Geral do Clube aprovava ou não. A questão do fiel torcedor é uma questão polêmica. O associado tem um entendimento. O torcedor tem outro, então é uma questão que tinha que ser debatida. Mas, enfim, ela tinha que ser votada, ela tinha que ser apreciada no Conselho. A verdade é que criaram tanto problema, nós fizemos uma compilação das propostas, o presidente marcou uma reunião, sofreu uma pressão muito grande e disse claramente para mim que foi do André Sanches e não deixou votar, nós não votamos até hoje. André Sanches é que não deixou votar, então, é isso? É isso. Segundo o presidente do Conselho. Sim. E houveram outras pressões. Mas assim, o sócio apresentou proposta, o Conselho apresentou proposta, as pessoas debateram isso, a comissão eleitoral travou, não acolheu a proposta, acolheu uma proposta que até eu apresentei para criar uma comissão específica para esse assunto, para debater com associados, com torcedor, visitar clubes que já tinham isso aprovado, por exemplo, o Internacional. Se não me engano, Grêmio. Então, para a gente visitar, ver como isso era, como é que foi. Tinha uma proposta muito bem elaborada, só que não foi para a votação. Então, assim, a responsabilidade não é nossa. É de quem não levou a votação. Em última instância, é do presidente do conselho. É ele que marca a votação e leva. Doutor, só para. É que nosso tempo é curto, tem a pergunta do Ramiro, mas eu preciso ler a nota do Augusto Melo, que acaba. Só queria ter a resposta dos sócios não, também. Não deixaram passar. Mas não tem mais ou menos uma base de quantos sócios que o Corinthians tem? Pouca gente para escolher o presente do Corinthians. Não, eu entendo isso, mas eu queria saber a quantidade de sócios que o clube tem e aí a gente vai ter uma base de quantas pessoas que vão votar. Nesse mesmo sentido, Capelani, tem uma proposta lá que nós fizemos, o próprio Rock já fez isso, eu já fiz, que é assim, você deixar o cônjuge do associado ou da associada votar, que já dobra o número de sócios. Só que assim, hoje, ninguém sabe quantos sócios podem votar, porque assim, não tem arrecadamento, então a gente tem um número de sócios, a gente não sabe quem está vivo, quem está morto, quem está atualizado, quem está em dia, quem não está. Então assim, o que a gente tem de média, que é um levantamento que eu fiz na última eleição, você, em média, comparecem para votar 3.500 sócios.
Tuminha, Tuminha, não, então, mas a cônjuge, por exemplo, minha mulher não sabe nada da política do Corinthians. Eu acho essa uma proposta, eu diria aqui, com todo o respeito, mas estapafúrdia. Uma proposta séria seria, por exemplo, sócio torcedor ter direito a voto. O cara que todo mês tem uma contribuição ali junto com os sócios do clube. Para aumentar esse colégio eleitoral, Tuminha, é muito pouca gente que escolhe o presidente do Corinthians. Eu concordo com isso, mas é uma forma de você dobrar a votação e você não ter um curral eleitoral. E assim, eu discordo que o sentimento da sua mulher é diferente do sentimento comum da sociedade do Corinthians. No Corinthians, a gente tem muita família... Peraí, nós temos muita família que frequenta e que a mulher tem opinião forte na política do Corinthians. Eu entendo, Tuminha. Ninguém tem condições de pagar dois títulos individual lá. Não, porque sim. Família. Isso eu entendo, mas assim, é como você ter um título de eleitor e a família votar. Às vezes a esposa tem um... É diferente. Não, mas é... Lá é um clube social também. Então, assim, sim. É importante o torcedor votar, é importante, mas assim, depende de um debate. Se você não cria esse debate no conselho, não proporciona as pessoas que discutem e votem, não acontece. Isso depende do presidente do conselho. Claro. Se o cara não marca, não tem votação. Agora, eu sei por que isso não passa no Conselho do Corinthians. Porque se passar, a Gaviões da Fiel elege o presidente sempre. Claro, ela vai ter o maior número de fiéis torcedores. Ela vai eleger o presidente sempre. Por isso que não passa no Conselho. É evidente. Tem uma proposta interessante, que é você, o sócio torcedor votar, você criar uma nova categoria de associado, que é aquele que só vai em estádio. Ele pode votar, mas a contribuição dele tem que ter algum valor. Ele vai contribuir, essa renda pode ser para a melhoria do clube. Ele não precisa frequentar nem 10, porque assim, não dá para você botar 50 mil caras para frequentar o clube, porque não cabe. Então, assim, você tem que criar essa condição. Tem uma proposta pronta que atende todas essas condições. O associado do clube pode até achar interessante, mas se a gente não conseguir levar isso para votar no conselho, explicar para o associado e para o torcedor, a gente não consegue viabilizar. O problema não é a proposta em si. O problema não é deixar votar ou não. O problema é não deixarem debater. Você entendeu? Perfeito. Olha, a nota do... Para você debater, você tem que ter um presidente do conselho que abra as portas para o debate e explique para as pessoas o que é importante e o que não é importante. E as pessoas que estão no conselho decidam. Porque elas representam, em última instância, o associado. Doutor. É como se fosse um congresso nacional. Doutor. Ela está lá representando a sociedade. Desculpa a interrupção, que o nosso tempo está curto. Ó. Nota de repúdio do Augusto Melo. Golpe. O grupo Corinthians Mais Forte, liderado pelo candidato à presidência do clube Augusto Melo, é a frente ampla de oposição, compostas pelas chapas 5, 30, 77, 82, 83, 88, 90 e 95, vem a público manifestar sua perplexidade e sentimento de extrema indignação diante das revelações feitas pelo conselheiro e ex-integrante da Comissão Eleitoral do Corinthians, Romeu Tuma Júnior, em relação ao processo eleitoral já em curso no Parque São Jorge. Em nota, a Tuma revela com detalhes perturbadores os bastidores mal cheirosos da política corintiana. Entre várias denúncias, a mais grave é de que há uma articulação em andamento que passou pela disputa da presidência da Comissão Eleitoral para impugnar a candidatura de Melo, que hoje representa uma grande, inédita e legítima frente ampla de oposição com chances reais de colocar ponto final nos 16 anos do mesmo grupo no poder. O documento aponta, inclusive, que um conselheiro já teria montado a ação do golpe. Ele aguardaria apenas que o grupo da situação conseguisse formar maioria entre os 5 integrantes da Comissão Eleitoral para formalizar o pedido de impugnação com a certeza de que seria atendido. A ideia é que o candidato da situação seja aclamado e o sócio perca o direito de escolher seu próximo presidente pelo voto. O nome disso todos já sabem, golpe. Chega a ser inacreditável que em pleno ano de 23, ou seja, após 40 anos de democracia instalada em nosso país, somado a todo interesse público, são duas páginas aqui, que é um clube da grandeza e importância do Corinthians desperta, grupos políticos insistem em adotar tal estratégia para eliminar aqueles que ameaçam seu reinado, entre aspas. Não há mais espaço no Corinthians na sociedade brasileira para tais práticas arcaicas e deploráveis daqueles que se consideram donos, entre aspas, de algo que é de todos. Também é difícil acreditar que parte dos conselheiros que integram a Comissão Eleitoral, todos homens do direito, aceitem colocar sua reputação e biografias em risco ao fazer parte de manobras como a revelada pela nota. Vivemos um momento triste, porém histórico para o clube e para todos aqueles que fazem parte desse processo. Os holofotes estão sobre nós e tudo ficará registrado para sempre. Aí diz assim, ó. Urnas piratas. A ação golpista não para por aí. Tuma revela também um plano B para o caso de não conseguir a impugnação da candidatura de oposição.
A ideia é pressionar para que sejam utilizadas no dia da votação urnas eletrônicas piratas, ou seja, de procedência duvidosa. Lamentamos profundamente que a marca, a imagem e o nome de nosso amado clube seja alvo, mais uma vez, de comportamentos vergonhosos por parte daqueles que deveriam zelar pelo bem-estar, respeito e credibilidade da instituição. Infelizmente, o que se vê são pessoas que jogam tudo isso no lixo apenas para conseguirem benefícios pessoais. E é isso, a nota assinada pelo Augusto Melo, uma nota pesadíssima, o candidato da oposição, Pedro Ramiro. E até em cima disso, doutor, obrigado por falar com a gente. Queria entender quais são os próximos passos, o que o senhor pretende fazer agora diante disso tudo, se há, não sei, uma possibilidade de convocação de uma nova assembleia extraordinária. E também até em cima dessa questão do conselho, a gente viu há pouco denúncias contra alguns conselheiros como Mané da Carne, o Jaça, o Sidorf, a Suzy também fizeram algumas denúncias contra eles. Nenhuma deu andamento no Conselho de Ética. Quanto disso tem culpa também dos próprios conselheiros no geral que não levaram isso para frente? E o que vocês pretendem fazer com relação a isso? O problema é o seguinte, nós temos que cobrar a comissão de ética. Está na comissão de ética. O presidente é o senhor André Luiz, vai ser candidato a presidente do clube. Um dos membros da comissão de ética, ele está na comissão eleitoral, o senhor Carlos Elias. Eles são responsáveis por apurar essas coisas. Então, assim, precisa cobrar deles. Eles têm que levar a decisão, o que eles apuraram, para o conselho deliberar. Então, assim, muitas vezes se cobre o conselho e não é o conselho que decide. O conselho decide quando a bola está no conselho. Então, está lá, o presidente do conselho precisa chamar o conselho deliberativo para decidir sobre o caso concreto. Essas coisas não estão ainda na mão do conselho deliberativo para decidir. Elas estão paradas na comissão de ética. Mas não dá para pressionar, doutor? Não dá, dá, mas assim, a gente grita às vezes no abismo, né? Você vê se está. Vocês têm uma ata aí, eu acho que vocês têm aí, da reunião da comissão eleitoral, que foi no último dia 18, foi quando eu saí definitivamente. Se vocês lerem a ata, não fui eu que lavrei a ata. Eu fui eleito presidente, está lá, está escrito com todas as letras, ó. O doutor Sender votou no Romeu Tuma Júnior. Romeu Tuma Júnior votou em si mesmo. Carlos Elias votou no candidato Ivanei. Ivanei falou que poderia presidir, gostaria de presidir. E o doutor Zanaghi falou que não ia votar ninguém. Dá 2-1. Aí eu saio da sala porque eles não aceitaram. E aí tá a bagunça que está. Qual é o interesse de levar 50 dias para eleger o presidente de uma comissão eleitoral que não tem que ser protagonista de nada, só tem que respeitar o estatuto? Então, tem algum interesse escuso. E nós descobrimos o interesse. Eles querem fazer uma baderna e ganhar eleição por aclamação. Não pode ser assim. Olha aí. Minha, você é um delegado da polícia, né? Você é um policial federal, cara super experiente. Então, minha pergunta para você é objetiva. Eleição no Corinthians é caso de polícia? Infelizmente, foi. Deixou de ser, nós temos um trabalho lá muito positivo, na continuidade regular, e parece que vai voltar a ser. Então, assim, é muito grave, é muito triste ver o Corinthians agora está saindo do sufoco no futebol, a gente voltar para dentro das páginas policiais. Então, assim, as pessoas têm que ter coerência, têm que ter integridade, têm que respeitar, que o Corinthians é maior que todos nós. Então, assim, as pessoas têm que ter respeito à democracia, as pessoas têm que ter respeito à integridade das outras pessoas. Então, assim, quem ama o Corinthians não pode estar um negócio desse. Ou estão fazendo uso do Corinthians para fins que a gente não consegue mensurar. E largar o Corinthians parece que vai falir muita gente. Então, assim, hoje, responder essa pergunta sua diretamente é muito difícil. O Corinthians está se avizinhando a ser um novo caso de polícia. De novo. Muito bem. Olha, agora é o seguinte, ó, o presidente da comissão de ética, com todo respeito, não pode ser candidato à presidência nesse momento. Ele tem que renunciar ao cargo de comissão de ética. Aí não dá. Vem cá, com todo respeito, o Corinthians não é sério em relação ao seu conselho deliberativo. É uma piada o que estão fazendo. Agora, se deixarem, vão levar na mão grande mesmo, hein? Se deixarem, porque eles não querem largar o osso. Mas onde o Corinthians é sério? Com todo respeito, na torcida. Tuminha. Não, tudo bem, tô falando internamente. É difícil, a gente só fala de coisa ruim quando a gente fala de Corinthians, credibilidade não há. Problemas administrativos um monte, eleições só problema. É duro, Tuminha.
Capelani, espera aí, vamos valorizar a instituição Corinthians. A gente tem, as pessoas de bem lá têm gritado, eu, por exemplo, tenho reportado as coisas que não são, que são prejudiciais ao clube. A gente tem, você não vê isso em outro clube, as pessoas se levantarem para denunciar as coisas que são prejudiciais à instituição Corinthians. Eu não tenho interesse nisso, isso até me prejudica, isso me traz dissabores familiares, me traz risco. Olha, assim, a gente tem gritado, o Corinthians não se cala, o Corinthians é muito grande. Assim, a gente tem que expulgar as pessoas que fazem mal ao clube, mas assim, não vamos generalizar que o Corinthians... Não, eu concordo com o senhor, eu acho que de fato dentro do Corinthians tem muita gente que pensa o bem, que faz o bem. O problema é que também tem muita gente ruim, né? E é impressionante como eles fazem barulho e como eles atrapalham e incomodam. Não, o presidente da comissão de ética não pode ser candidato à presidência. Não, é pouquinho. Eu vou julgar, eu sou o presidente da comissão de ética, sou candidato, eu vou julgar um ato equivocado do Pedro Ramiro que vota em mim. Exato. É isso? É, todas as denúncias que chegaram há pouco são de oposição. As denúncias que não foram para frente são de oposição. O caso da Suzy, o caso também contra o Mané da Carne, do Sidorf. E é isso que eu queria entender. Por que o Jassa, Mané da Carne, permanecem no Corinthians? O Jassa faz viagem até hoje com a categoria de base do Corinthians. Por quê? Não sei se é alguma coisa que tem de dívida com o conselheiro, não sei se eles empresariam o jogador. É só isso que eu queria entender, entendeu, doutor? Tudo bem, a gente concorda com algumas críticas, né? Eu também não. E o Café também está lá, pode fazer isso assim. A gente não pode generalizar, porque o Corinthians é um nome assim, que a gente não pode também liderar o clube inteiro por má conduta de alguns. A gente precisa efetivamente mudar as coisas, expulsar essas pessoas que vivem no Corinthians. Assim, o Corinthians tem uma convicção, certeza, que o Corinthians vai se restabelecer, é uma instituição que se fosse outra qualquer, já tinha ido para o espaço com todas as coisas que a gente vive errado, enfim. Mas assim, a gente tem pessoas de bem lá, pessoas que amam o clube, que se esforçam diuturnamente, inclusive na própria situação hoje, tem pessoas lá que são de bem, que se esforçam para tentar botar as coisas no trilho e tal, mas assim, é difícil, é complicado, tem muita coisa para mudar, nós estamos lutando para mudar, eu acho que tem que mudar, as coisas têm que ser mais abertas, enfim. E a gente conta aí também com vocês para valorizar as pessoas de bem, em detrimento das pessoas que gostam das coisas erradas. Bom, Tuminha, você falou agora há pouquinho aí que você tem questões familiares, você corre risco. Que tipo de risco você corre? Você sofre algum tipo de ameaça também? Não, deixa pra lá. Isso a minha vida inteira foi assim. Eu fui polícia 40 anos e bola pra frente. Eu não tenho medo de ameaça, nunca tive. E também ninguém nasce sabendo que não vai morrer. Mas você recebe ameaça? Não tenho problema com isso. Nada disso vai frear a minha integridade, o meu respeito às instituições e também à instituição Corinthians. Nada disso vai me acovardar. Mas tem muita gente que tem medo, que sofre ameaças, que recua por conta disso, e a gente tem que respeitar essas pessoas que muitas vezes não gritam, não denunciam, não vão à frente, porque tem medo. E a gente tem que respeitar. As pessoas também têm família, têm filhos, têm mulher, e as pessoas não têm, às vezes, não nasceram com essa... Com essa, sei lá, não é virtude, mas assim, com essa coragem, enfim, não comer a grama que a gente comeu para saber que a vida é assim, e paciência. Então tem gente, ele fala, esse não faz isso, aquele desistiu, aquele parou, mas assim, essas pessoas também se acovardam, e é natural que as pessoas tenham medo, principalmente quando você toma do outro a forma que ele está ganhando a vida, sendo criminosamente ganhando a vida. Então as pessoas são bem prontas, então assim, vocês têm que dar força para essas pessoas que muitas vezes recuam, porque temem pela sua vida, pela saúde dos seus familiares. E a gente sabe o que acontece muitas vezes lá. Então, assim, a gente tem que tirar essas pessoas que não têm integridade e têm posições importantes e ficam sentadas em cima das coisas. Então, assim, não é o Corinthians que é o problema. São algumas pessoas que estão lá. É isso que a gente tem que deixar claro, entendeu? E assim, entender que muitas pessoas se acovardam, sofrem pressão e sucumbe a essas pressões, porque assim, é difícil pra caramba o cara que não está acostumado com o que a gente está acostumado no dia a dia, na vida profissional que a gente teve, sofrer pressão, ameaça. Tem gente que não aguenta, e é natural que não aguenta. Você pega aí os próprios atos de violência com o torcedor, o cara que estava no hotel, o cara vai embora, o cara não aguenta, é difícil mesmo. Você chega em casa, o filho chorando, a mulher chorando, larga disso, não vai mais nisso, estou com medo. Então assim, é difícil o cara aguentar. Não é fácil o cara aguentar. Eu sei o que é isso, porque eu vivo isso 24 horas desde os meus 18 anos. Então, assim,
eu sei que um dia vai acontecer comigo. Paciência. Faz parte. Nada disso vai me acovardar. Mas eu também sei o que minha família faz. Só que assim, o Cuita está chegando num ponto que não dá mais. Vai precisar morrer alguém? Paciência. Vamos morrer. Mas nós vamos liquidar isso. Vamos acabar com isso. Não dá para macular essa eleição, porque não é só o presidente que vai ser escolhido. São 200 conselheiros, são 200 famílias, são 200 pessoas que militam o clube, que vão todo dia no clube, que não tem outro lugar para ir. Porque o condomínio é caro, o cara precisa pagar lá para fazer uma ginástica, para a mulher ir no clube, para o filho brincar no parquinho. Esses caras precisam ser respeitados, porra. Ninguém pode fazer uma eleição fajuta para escolher 200 caras que não têm representatividade no clube. Nós precisamos acabar com isso. Então bastou. São 50 dias que tem uma comissão eleitoral e os caras querem forçar que seja um ou outro presidente. Precisa acabar com isso, porque a comissão eleitoral não tem outro interesse, não deveria ter outro interesse, não proteger o pleito para ser íntegro e prevalecer a vontade do associado, da Assembleia Geral. Não pode ter alguém na comissão eleitoral que queira proteger um candidato ou macular o outro. É disso que se trata. Bom, quero agradecer ao Romeu Tuma Júnior, ao Tuminha. Obrigado. Olha, palavras fortes aí do Tuminha. Mas alguma novidade é que é forte vinda de um cidadão que está presente lá dentro, que está vendo tudo que está acontecendo. Mas pro público, né? Pro público, quantas coisas que a gente quer sabendo diariamente. Exatamente. De intimidação, né? De uma série de coisas. Quantas vezes? E seguimos aguardando aqui o candidato da situação a se manifestar na Rádio Bandeirantes. Não vai na entrevista. Estamos aguardando. O convite já foi feito. Estamos no aguardo. Tuminha, muito obrigado, viu? Boa sorte aí, sucesso aí, viu? Romeu Tuma Júnior com a gente aqui no Esporte em Debate. Eu que agradeço a vocês. Um abraço a todos. Eu fico com Deus. Obrigado. Maravilha. Muito forte.